Quarta-feira que é quase um sextou hoje, né? Quarta-feira de feriado, né? Véspera de feriado, coisa boa. Vamos lá, gente, vamos treinar. Hoje a gente vai fazer, vamos dizer assim, que é aquele chamado full body, né? Aquele corpo todo. Vai ter ênfase de membros superiores, sim, mas vamos trabalhar um pouquinho de tudo, tá? Oi, Elisa, oi, Poli, hoje você vem ao vivo, que bom! Oi, Mar, Lourdes. É, tem uma sexta na minha quarta hoje, né? Eu quase o sextou! Oi, Isabel, oi, Fran, Adri, Gi, Ana Carla, oi, Aurélia, tudo bem? Márcia, Gi, Eliane. Vamos lá, oi Márcia. Bom dia. Bom dia, Dessa, Andréia, Sirlane. Tudo bom, gente? Bom dia pra vocês. Bom dia, bom dia. Hoje, nosso treino tá coisa boa. Ai, é, né? Ao vivo é diferente, né, Liz? A gente vai com tudo. Ó, minha cola. Quem vem comigo hoje, ó, suar, hein? Que hoje, ô Márcia, pra ti, hein? Hoje tem até burpee. É. Quem ainda não consegue acompanhar o treino todo, que ainda sente dificuldade, vai adaptando, tá, gente? É, eu digo, usa esse momento pra se movimentar. Se você não consegue fazer o burpee, faz ele adaptado no sofá, faz menos, em vez de fazer 15, faz 10, enfim, tá? Mas é importante a gente estar aqui e estar usando esse momento, esse horário, né? Tipo assim, tem horário marcado de aula, enfim, então a gente acaba conseguindo cumprir aí essa rotina, que muitas vezes até no inverno é, mas no inverno acaba até sendo mais difícil, né? A gente conseguir manter a rotina. Para alguns, né? Para outros não. Acho que eu já tirei até a roupa, que eu sei que hoje vai suar. Então, é isso aí. Vamos comigo? Vamos lá, para começar, se tiver alguém novo que quiser se apresentar aqui, pode colocar, porque, né, é importante até pra gente saber se tem alguém novo, a gente dá uma atenção mais especial, né? Para começar, vamos fazer as nossas respirações para aquecer a parte interna, aquecer o core. Isso é muito importante, gente. A gente fazer o aquecimento do core, o aquecimento interno. E através da respiração a gente consegue esse aquecimento interno, certo? Vamos comigo. Prepara. Três vezes. Oi, Cida. Oi, Thalita. Andréa. Sayonara. Não tá bom. Ah, não tá bom. Oi, Marta. Oi, vamos lá. Inspira e solta o ar. Três vezes. Simples, hein? Inspirou. E solta. É, Girlane, eu imaginei, viu? Porque eu não te conheço ainda por aqui. Mas vem comigo. Ali também, ó. A Marta é nova. Legal, gente. Então a respiração é importante. Não fujam, tá? Vem. Inspira pelo nariz e solta pela boca. Tem gente que acha que é tempo perdido, mas não é, tá, gente? Vem comigo. A última vez. E solta. Ah. Opa, vamos que vamos. Três vezes agora, eu vou fazer a mesma coisa, meninas. Eu inspiro pelo nariz, eu solto o ar pela boca. Quando eu esvazio, quando eu solto todo o ar, eu travo a minha respiração. Eu apenas tranco ela. E aí eu engulo meu abdômen. Eu puxo ele lá pra dentro. Combinado? E vamos junto. Primeiras vezes pode me entender, depois você vai acostumando com o movimento, tá? Inspira. Solta. Inspira sempre pelo nariz. Tá, legal. E solta pela boca. Espero que esteja tudo bem, né, gente? Vamos de novo. Inspirou.
Solta. E a última vez, vem comigo. Uou! Muito fino! Corre! E solta. Show! Primeira parte, aquecido. Agora vamos lá. Movimentar as pernas, fazer o nosso aquecimento de articulação, certo? Aquecimento articular. Vem comigo, puxa. Vem. Como hoje é corpo todo, a gente vai movimentar todas as articulações. Preciso de ombro, joelho, punho, tornozelo, quadril. Vamos precisar de tudo hoje, tá? Vem. E vem. Frente. Frente. Abdômen tá como? Contraído, tá, gente? Coloca esse umbigo nas costas. Segura bem. Vem. Vem. E... Gente, liga a musiquinha aí na tua casa. Eu não ponho música. Porque eu já tenho minha cantoria aqui, não. Porque o Instagram não deixa, tá? Aí aqui é só som de criança brincando. Vem. Vem. Umbigo lá nas costas. Segura. Joia. Ponta, calcanhar. Enquanto isso, ó o punho. Ponta, calcanhar. Ponta. Calcanhar. Ponto. Calcanhar. Inverte o lado da mão. Vem. Tuzinho da pão mais baixo. Na frente de falar assim, fala muito alto. É. Joia. Braço estendido. Gira. Para um lado. Inverte. Gira para o outro. Vamos, gente! Bom dia! Bom dia, bom dia! Quarta-feira com cara de sextou! Show! Relaxou! Maravilha! Agora, o nosso aquecimento vem com polichinelo. 30 vezes pra gente já começar, certo? 3, 2, 1, vem! Pensando no 34, 35. Ai, ai, ai. Vamos que vamos, ó. Aqui, primeiro exercício. Polissapato. É um polichinelo de frente. Junto com ele, nós temos o meio sugado. Gente, quem quiser, já vai usar. Quem quiser, já vai, pode usar um banco, uma cadeira, um sofá. Pra não pôr a mão no chão. Então você escolhe se você quer colocar e fazer o movimento no chão. Mãe, eu quero desenhar. Falar baixo assim. É. Desenhar. Pode desenhar, meu amor. Pode desenhar. Eu quero uma folha. Ah, folha, né? Mano, ajuda. Dá uma folha pro mano. Vamos lá, ó. Se não quiser usar o... Você pode fazer o meio sugado no apoio. Frente. Salta, trás, frente, salta, trás, frente, salta.
como você pode ir direto pro chão, fazer a mesma coisa lá no chão, certo? Eu vou fazer no chão, mas se você tiver dificuldade, faz no elevado, no sofá, enfim. Até se você tiver dificuldade, pode só fazer frente e trás, sobe. Frente e trás, sobe, tá bom? Beleza? Então agora a gente vai fazer 15 de cada. Poli sapato e meio sugado. Olha, ali, Lu, tem um monte de folha ali, ó. Vamos lá? 3, 2, poli sapato é assim, tá? 3, 2, 1 e vem. Ai, eu não quero do bicho. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá bom. Pega lá o bloquinho dele no meu escritório. É meio sugado, certo? Vem comigo. Mano, as calças, gente. Minhas calças não querem. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3. 15. Ah, não, os bolinhos não. O tamanho da folha é mais grande. É igual o tamanho da Nora do que da Mana. É. Respira e vamos de grande. Poli sapato, certo? Folha mais grande. Não tem hoje. É. Vamos lá? Respira. 3, 2, 1 e vem. Eu quero grande. Eu quero grande. Eu quero grande. 12. Eu quero. Relaxa e vamos de novo no meio sugado, gente. Tem hora que eu tava apoiando a mão assim. Se você apoia a mão toda, pega mais abdômen, tá? É mais difícil um pouquinho aí pro pessoal que tem dor no punho. Mas pega mais, tá? Fica a dica. Vamos lá? 3. Achei! 2. Viu? Esse aí mesmo. 1. E vem. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Respira, mais um de cada. A gente finaliza, hein? Respira. 3. Gente, se estiver difícil, não desiste. Faz menos, faz no elevado, tá? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Último meio sugado.
Vamos que vamos. Vem comigo. Prepara. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Finalizamos o primeiro bloco. Respira. Teve um bom trabalho cardio aqui nesse, né? E agora vamos pro segundo. Nesse segundo, a gente vai ter. Eu vou já usar o meu colchonete. Que eu vou fazer uma flexão de braço isométrica. Tá? Flexão de braço isométrica. E burpee. Viu, Márcia? Chegou a hora. Só que o burpee eu não vou fazer 15, tá, gente? O burpee eu vou fazer de 5 a 10, tá? Aí veja o que você consegue. Eu vou tentar fazer 10 aqui. Se você conseguir 5, eu já tô feliz da vida. Flexão isométrica, tá? A gente vai fazer a flexão de preferência com o pé apoiado e não o joelho, porque dessa vez ela é isométrica, tá? E aí eu vou me colocar na posição da flexão e ficar parada. Eu não vou tentar movimentar, eu vou só me manter, por isso que eu consigo tirar. Mas se tiver muito difícil, aí você faz ela paradinha aqui também. O importante é não deixar o quadril apoiado. A mão tá na linha do peitoral. Abdômen tá contraído, ok? Então aqui, 15 segundos de flexão de braço isométrica, parada. E de 5 a 10 burpees. O burpee, pra quem não sabe, é exatamente o que a gente fez no meio sugado. Pulou, venho no chão, vou pra trás, aí eu ponho meu peito no chão, subo e pulo. Trás, vou lá e pulo, tá? Vou passar só meu canto aqui pra não tô batendo na parede. Certo? Vamos lá? Então, pra começar a nossa apoio isométrico. Eu vou tentar sem o pé no chão. Espero que consigamos, né? Vamos lá, consigamos. Sei lá como fala. Mãe, como é que fala? 3, 2, 1, vem! 1! Já vi que mais do que isso, eu não ia conseguir ficar. Não consigo nem contar, tá, gente? Porque eu preciso me manter. Então, eu vou, dou um, e lá no final eu falo os últimos dois, tá? Porque senão não vai rolar contar. Esse. É, Aninha, tudo bom, minha linda? O que precisa é fortalecer abdominal justamente para que a tua lombar fortaleça junto, né? Uma coisa tem tudo a ver com a outra, certo, gente? Eu vou sumir um pouquinho da tela, né? Quando eu for fazer o burpee, mas é isso aí. Vamos lá? De 5 a 10.
contrai abdômen, segura o xixi, gente. A contração ela é aqui de baixo. 3, 2, 1, vem. 1. 2. 3. Força no abdômen. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Cacau. E a última, para quem quiser. Cacau. 10. Uau! Vamos de flexão? Respira. Ativa. Ana, Aninha, tá fazendo as respirações? As respirações ativam muito a força do abdômen profundo, que é quem vai ajudar a gente a fortalecer a lombar. Então, tenta focar, faz todo dia. 3. Não demora 1 minuto, gente. Vamos lá. Demora 40 mil. Prepara. 3, 2, 1 e vem. 1. Chiclete! Não. 14, 15. Gente, o 15 já tava quase beijando o chão. Vamos de burpee. Hoje o bicho tá pegando, né? É, gente, é um sextou que não é sextou. Porque sexta, provavelmente, vai ter aula normal, né? É. Vamos de burpee. De 5 a 10. Antes de 5, ninguém pode parar, tá? Depois do 5, tudo bem. Tá? 3, 2, 1 e vem. 1. Dois. Três. Uma flexão, hein? Vem comigo. Ah. Gente, quem não consegue ficar com o joelho no chão, se tiver difícil demais. Ops, baixei. Ops, caí ali. Tudo certo? Deu só uma tremida. Vou mais pra frente. Ficou baixinho. 3. Encaixa esse quadril, hein? Joga ele lá pra baixo. 3, 2, 1 e vem. Vamos, Cida. Vamos lá.
É o último, hein? De 5 a 10. Não pode parar antes do 5. Faça o máximo até... Tá muito difícil. 3, 2, 1. Valendo. 1. Meu Deus do céu, parede. 2. 3. Quatro, cinco, vem, seis, sete, oito, nove. Show! Já tô suando, né, Marta? Maravilha! Ó, agora hiperextensão de tronco, tá? É assim, ó. E apoio chute lateral. Hiperextensão de tronco. É quase um Superman, tá? Só que eu vou deixar a minha perna paradinha. Se eu quiser, se eu puder encostar em alguma coisa, melhor, porque trava aqui as minhas, o meu pé. Se não, posso deixar ele no alto e fazer, tentar deixar ele parado. Braço ao longo do corpo. Eu tô deitada retinha aqui, ó. Tá vendo? E o que, que eu vou fazer? Eu vou hiperestender lá atrás. Seguro 15 segundos assim mesmo, ó. Com a mão pra trás, ó. E volto. 15 vezes. 15 segundos só, tá? Só vai uma vez. Fica 15 e volta. Não é pra curvar assim, é só pra esticar a mão. Lá atrás, fortalecer a lombar, tá, Aninha? Pode sentir a lombar? Pode, porque a gente tá fortalecendo a musculatura paravertebral, tá? E depois, junto com esse, a gente vai fazer o apoio. Isso vai dar pra ver bem. Eu estou aqui no apoio. E aí eu tiro chutando de um lado e do outro. Cuidado no colchonete que ele escorrega. Meu, deu uma escorregadinha, ó. Um lado e o outro. Um lado e o outro. Eu vou alcançar a minha mão no pé, tá? É isso, 15 vezes. Certo? Vamos de hiperextensão do tronco. Alguém escreveu alguma coisa ali que eu não consigo ler. Não sei se é a Laurinha. 3... 2, 1, sobe, 1, contrai glúteo posterior, sente o glúteo contraindo, tá? Vamos lá, no próximo, apoio. Gente, se estiver escorregando, for machucar, faz com a mão no chão direto, hein? Perceba pra não se machucar. Apoio. 3, 2, 1 e vem. Opa. 1, não, tá errado. É 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
contar duas de cada, hein? Tem um pé aqui. Primeira já foi. Olha, ali tem. Relaxa. Preguiça. Deu soninho. De que estamos irrigando esses músculos, né? Vamos lá. Preparou? 3. Mão para trás, glúteo, hein? 3, 2, 1, sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxa. Prepara mais um do chute. A perna de dentro chuta pra fora. Hoje o bicho pegando aqui nesses braços, hein? Um pouquinho de lado pra ver se vê melhor. Vamos? 3. É o último também, né, gente? A sequência depois abdominal. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Ei, não, deixa o leve. 11. Não, deixa o 12. 13. 14. 15. Deixa retinho. Parede, se der. Ai, maravilha, né? Última de cada. Contrai esse glúteo. Tá? Vamos lá. Peito aberto. Espalma a mão lá atrás. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e o glúteo, a perna, 7, 8, 9, fecha a escápula, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quando eu respiro, até subo um pouquinho mais, né? Vocês viram? Tá? Mas pode só manter, que eu falo, né? Então eu sou obrigada a respirar mais intenso. Vamos ver o que vocês estão falando. Só chutei a perna, não consegui levar o braço. Tremendo! É isso aí, gente. Firmes e fortes, tá? Suando, misericórdia. Maravilha, galera. Show de bola, hein? Vamos que vamos. A última do chute, tá? Se não conseguir levar o braço, faz só o chute, ok, Aninha? Vamos lá? A última. Prepara. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15, ai,
Vamos, Elis! Alaguei o cachorro. Ô, oh, maravilha! Até eu tô molhando ele aqui. Ó. Abdominal agora. É com apoio. E movimentação lateral. É assim, ó. Pode ser. Já que vocês estão já com o punho cansado, né? Ô, Du, assiste sem barulho. Pode ser aqui. Eu vou apoiar como prancha e vou estender e puxar. Estender e puxar. Aqui eu encosto o pé no chão, não estão me vendo, mas eu levo até encostar o chão e volto. Certo? Quem quiser um pouco mais intenso, faz a mesma coisa com a mão também. Tá? Esse negócio não é de Deus. Uhul. Maravilha, galera. Vamos. Depois, faz esse para os dois lados. E o cruzado aqui. Tá? Quando eu faço o cruzado, galera, eu preciso ativar as minhas costelas, tá? Se eu não forço as costelas lá pra dentro, eu não tô ativando o profundo do meu abdômen, né? E aí eu tô fazendo um exercício provavelmente até em vão, sem grandes resultados. Beleza? Vamos lateral? Vamos lá? Ai, não, é com ele de novo. Sobe a prancha lateral, apoiada no joelho. 3, 2, 1, 1. Vamos jogar. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, alonga, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Alonga bem essa musculatura e puxa trabalhando o abdômen, tá? Contrai glúteo. E tudo mais. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Ué, falhou 15, hein, Ju? Mamãe, ah. Mamãe, 12, 15. 13, 14, 15. A mãe não contou errado, não, né? Contou. Contei errado? Tu falou 12, 15. Ixi, falei 12, 15, gente. Daí a gente roubou 3. Ai, ai, ai. Vamos lá? Ativa as costelas, ó. 3, 2, 1 e vem. 1. Engole esse umbigo. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13, 14, 15. Cadê a professora? Cadê a minha? Lateral. Vamos que vamos. Tudo certo, maravilha. Ativa. Três, barriga pra dentro. 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, alonga. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
virada assim, de costas é muito ruim, né? 3, 2, 1, sobe a prancha e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uau. Vamos agora de cruzado, certo? Vamos, Aninha! Deita lá. Cruzado ativo, tá, gente? Abdominal ativo, nada de só subir e descer. Concentra. 3, 2, 1, bico lá nas costas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vai, esmaga. 12, 13, esmaga. 14, 15, bem esmagadinho. Vamos para a última. Última de cada, hein? Maravilha. Ei, Marta, sim. Veja se você comeu pouco, comeu demais, não comeu nada. Se tá muito além do que você tá conseguindo, né? Primeiro dia, não sei se estava treinando ou não, então tudo acompanha. Mas é normal, tá? Todo dia isso acontece com alguém, é só ajuste que falta. Né? E dia, né? A pessoa tá com mais dor, assistindo mais solto, isso tudo já vai acontecer. Vamos lá, apoia o cotovelo ou a mão, elevou, 3, 2, 1 e vem, 1, 2, 3, 4, contrai o glúteo quando estende. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Letícia, você tem o sofá pra cá todo. Letícia, tira o pé daí. Troca. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Uhul! Último! Nosso cruzado ativo, hein? É, gente, é um abdominal cruzado ativo. Tá? Ativo por quê? Porque eu tô trabalhando muito meu abdômen. 3, 2, 1, contrai. 1, 2, esmaga. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11,
14. E a última. 15. Show! Quem fica com um pouquinho de dor na lombar, na braço, joelhos. Bem importante. E vamos de prancha! Vamos lá, gente. Uma pranchinha agora pra fechar com chave de ouro. Prepara. 30 segundinhos. Vem comigo. 3, 2, 1. Fica! Do relógio, hein? Vou contar aqui no relógio. Vem! Acabando! 3, 2, 1, aê! Relaxa. Show! Acabou! Mas agora tem uma parte fundamental, vocês sabem que eu adoro, né? Nosso movimento de cócoras. Calcanhar no chão. Se não consegue, fácil, apoia pra frente, até assim se precisar, ou segura no puff, né? Tá difícil, faz ele aqui, ó, tá? Mas faz o movimento de cócoras, apoia o calcanhar, pode abrir um pouco mais também os pés, fica lá, palma com palma, cotovelo e empurra o joelho pra abrir, sente a abertura aqui do nosso quadril, alongamento da virilha, interno da coxa, glúteo, panturrilha. Contrai xixi, gente, aperta, segura o períneo, peito aberto, segura, segura, fica lá. Maravilha, mantém a postura. Um pouquinho mais, empurra. Mão no chão e devagar, estende uma e depois a outra. Relaxa a cabeça. Deixa cair o pescoço, sente alongar a cervical. Agora flexiona o joelho, põe a mão toda lá no chão, alonga glúteo, relaxa a cabeça. E devagarzinho começa a subir a cabeça, sente o alongamento da cervical lá no final. Vocês nem veem eu fazendo, né? Preciso de uma ajudante. Acho que eu vou contratar minha filha pra ser minha ajudante audiovisual aqui. Né? Show de bola! Vamos lá, puxa agora o pé lá atrás, quem tiver ainda com forças. Puxa. Ai. Maravilha. Troca. Cida. A Xaxá. É a Xaxá e o John? Tudo bom? Oi, ideia. Vamos lá. Maravilha. Palma com palma, cotovelo alto. Vira lá pra baixo e força agora o cotovelo pra baixo também. Pessoal que sente dor no punho, antebraço. Agora movimenta um lado e o outro. É. Empurra um lado. Empurra o outro. Empurra um lado. Empurra o outro. Corre, zumbis estão vindo. Corre, zumbis. Aê, segura um braço. Isso tudo, né, gente? A gente fortaleceu. Vamos que vamos.
Troca. Maravilha, hein? Espera, javanite. Joia. Lá no alto, pra fechar aquela espreguiçada de quarta, véspera de feriado. Pontinha do pé. Joia. Última respiraçãozinha, três vezes pra ativar, pra entrar pro feriadão com a barriga chapada. Combinado? Vem comigo. E sem dores, né? Se pode ser que pra alguns só não ter dor seja mais interessante ainda, né? Inspira, solta o ar, tranca e puxa. Combinado? Vem comigo. Inspira. Solta. Muito importante, sempre inspira pelo nariz e solta pela boca, tá? E devagar nos exercícios respiratórios. Vem de novo. Solta. Solta. Que bom, sai. Última vez. E solta. Final da aula pra mim é bem mais difícil fazer os exercícios respiratórios porque a gente já tá mais ofegante, né? Já tá mais cansado. No início a gente consegue puxar mais. Muito bem, gente! Show de bola! Que bom! Que bom que concluímos! Né? Gente, olha só. Sexta-feira, vamos fazer aula, né? Maravilha? Amanhã eu não garanto, não. Amanhã eu posto pra vocês, mas eu não garanto, porque eu acho que eu vou estar na rua. Tá? Amanhã é feriado, aquele das 18h30, tá? Mas sexta-feira de manhã, firme e forte, combinado? É isso aí, boa quarta, bom feriado, fiquem com Deus, né? Preserve aí essa tua integridade, teu momento, certo? Cuide de você e da sua família, tá? Gente, muito bom, muito bom. Firmes e fortes. Qualquer dúvida aí, se alguém teve, me chama. Gratidão a vocês, gente. Beijo, Márcia, Mari, Marta. Depois você me fala como é que foi, Marta. Você tá melhor. Elis, firme e forte. Kátia, fica em paz. Vocês também. Ai, olha. Cássula. Enfim, depois você me fala teu nome direito. Só à noite, ah tá, então tá bom, bora lá, Cléria, é isso aí, gente, beijo grande, beijo, gratidão por vocês estarem aqui, certo? E é isso aí, beijo, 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 foto, hoje é foto assim de gratidão, Márcia. Mãe, eu tô fome. Foto de gratidão a vocês, tá? Show, se cuidem, fiquem com Deus. Fato de gratidão de novo. Quero ver, posta lá, hein? Posta que eu reposto, me marca. Quero ver vocês junto comigo, tá? Beijo. Tchau.